Caminar, pero que eso que es un bigote, caminar, caminar.
licenciados de trabalho, acabando de sair das licenciadas, muito fáceis, muito baratos, são qualificados e aceitam ganhar pouco. E que não têm, que não entraram no mercado de trabalho, estão a segurar que é muito fácil. Mas só aqui um momento para cumprimentar mais uma trabalhadora para cá. Fighting.